Você que é microempreendedor individual, já pensou em ter até 20 mil reais para investir no seu negócio? E se esse financiamento pudesse ser feito em até 36 vezes sem juros, com primeiro pagamento só depois de 6 meses? Essa é a proposta do programa Juro Zero, parceria entre o Sebrae São Paulo e o Governo do Estado. Para ter acesso ao crédito, é preciso passar pelo programa de capacitação profissional do Sebrae, o Superman, que é gratuito. Quer saber mais sobre o programa e os critérios de participação? Acesse jurozero.sebraesp.com.br.